Olá! Bem-vindo ao seu horóscopo diário, onde exploraremos como estarão hoje seu ânimo, amor, dinheiro e trabalho. Hoje é um dia especial para você, e as estrelas têm muito a dizer. Seu ânimo, você vai atrair novos contatos com pessoas que beneficiarão seu futuro, então seja receptivo ao novo. Hoje, um ambiente carregado de arte vai agradar você. Terá conversas agradáveis. Amor, no reino do amor, sua paixão continua se impondo. Você não consegue se saciar e sua leveza se acentua. Agarre a vida com força, não espere. Dinheiro, novas aquisições, às vezes inusitadas, abrirão novas perspectivas em sua vida. Trabalho, você receberá uma proposta que permitirá evoluir socialmente. Não deixe essa oportunidade escapar. Obrigado por nos acompanhar hoje. Não se esqueça de se inscrever e dar like para não perder nenhum vídeo que postaremos diariamente. Até amanhã!